Uma flecha lançada, uma palavra moldada e uma oportunidade perdida. Diga, eu tenho uma chance. Da vigília que mais te marcou? O momento em que ele pregou sobre salvação e principalmente no finalzinho da reunião na busca pelo Espírito Santo, e foi o momento em que eu me selei com o Espírito Santo, que foi maravilhoso, foi inexplicável, foi uma alegria imensa. Aquela tristeza que existia no meu coração, ela não existe mais. Aquele buraco que existia já não existe mais. A tristeza, hoje eu tenho paz, que é a coisa natural, uma coisa bem de Deus. Não é uma coisa momentânea, igual muitos jovens procuram em festas, em bebidas, em amizades que não tem nada a ver com a verdadeira alegria. Então hoje você teve seu encontro com Deus. Sim, tive um encontro com Deus. Maravilhoso. Foi na palestra da minha vida. Strong tower, my heavenly presence.
cinco letras que unidas podem mudar a tua vida. J-E-S-U-S. Justiça, esperança, solução, união e salvação. Consoantes das vogais. Pegue as consoantes e jogue fora. Una as vogais. Que palavra que forma? Eu. Mais alto. Eu. Mais alto. Eu. Eu pergunto para você. O maior problema do ser humano é o diabo? Não. Porque o diabo você usa as cinco letras e ele cai por terra. Sim ou não? Sim. Qual o maior problema do homem? Eu. É o seu? Eu.